nome de Jesus, diga amém. Amém! Vou falar por toda a equipe. Estamos felizes. Já aproveitar que o Vitor está para ir. Eu sou grato a Deus. Porque Deus coloca a gente em lugares que já tem desacreditado, né? Quem tem amigo não morre para a gente. E eu tenho amigos, hoje eu posso dizer isso. Lembra do Renan, mas não era só ter. Mentira. É maior, por favor? É, é isso. Diga, por favor, quem está do seu lado, fala Deus. Deus. Você não falou com força, fala Deus. Deus. Não perdeu. Não perdeu. O controle. O controle. Da sua vida. Da sua vida. Aleluia. Olha. Se vieram para cá, talvez, conseguindo uma resposta. Eu quero provar que Deus te conhece bem mais do que você imagina. Diga amém. Ele te conhece. Ele te conhece tanto que ele pegou esse microfone da minha mão e veio para você e disse: fala a verdade para mim, você pode? Parece que está tudo bem. Yeah.
Dizem que não é capaz.
Deus está vendo.
história com dor. Se é que voltou, eu não vou deixar ninguém. Só que tem vidas que estão aqui, que estão afastadas, levanta a mão. É verdade.